Oi pessoal, eu vou falar sobre o oídio, uma importante doença na videira que ocorre principalmente em anos secos, em anos de pouca chuva, porque é uma condição que favorece o desenvolvimento dessa doença. Então o oídio ele é causado pelo um necator, então esse é o patógeno que causa esta doença. A, a característica dela são esporulações do fungo na parte superior da folha, então isso é bem importante, isso diferencia do miúdio o míldio tem a esporulação na parte de baixo da folha, o oídia na parte de cima, e vai causar, então, prejuízo para a área foliar, que reduz, logicamente, a fotossíntese, a área fotossintética, vai causar redução né, no crescimento e desenvolvimento da planta. Também ele ataca as bagas, então percebam aqui o dano nas bagas, que quando ele ataca as bagas no estádio jovem de desenvolvimento, quando a baga vai crescer, as células da casca vão ficar danificadas e não vão, e não vão conseguir crescer. A parte interna da baga crescendo, vai ocorrer a rachadura. Então, bastante importante, um dano muito é, é, severo em anos secos. Aqui tem algumas imagens também da, é, do oídio. Então, o que, se, é, o que se tem que tomar cuidado né? é com anos secos, né? pouca chuva. Exemplo, é, no final de 2020 a gente teve essa condição aqui na Serra. Nós podemos também usar é, fungicidas recomendados para a cultura para fazer um correto é, manejo. Então, esse foi o Oídio da videira.